Processo legislativo, técnica legislativa e regimento interno foram os temas de um minicurso promovido pela Câmara Municipal. Destinado a vereadores e servidores, o evento foi promovido em parceria com o IDAG, Instituto de Direito Administrativo de Goiás. O palestrante convidado foi o procurador da Assembleia Legislativa, o advogado Murilo Teixeira Costa. Ele ressaltou a importância de todas as áreas da Câmara estarem afinadas nos processos e procedimentos legislativos. A Casa, quando ela faz esse tipo de evento, que procura qualificar os servidores, né, com assuntos que estão ligados diretamente à atividade fim da Casa, que é a legislação, fortalece os servidores e também a própria Casa tem condições de oferecer à população cada dia mais leis com qualidades, leis que vão ter eficácia e eficiência, né? Segundo o presidente da Câmara, André Azeredo, a busca de aprimoramento nos trabalhos é uma prioridade desta gestão. Daí a realização de eventos como este minicurso. Nós estamos trazendo aqui o que há de mais gabaritado em análise de regimento interno, processo legislativo, para que a gente possa, de fato, gerar os instrumentos necessários para a elaboração de boas leis, boas normas, que de fato sejam fruto da intenção da população e se revertam em benefício de toda a coletividade.